conhecer a Baba Yaga e ela enlouqueceu a todos. O vovô me contou sobre ela. Me disse que ela vive numa casa mágica que consegue caminhar com as pernas de um pássaro. Você acredita nisso tudo? Na casa com pernas de pássaro? Eu acredito no vovô. Ele estava no Gulag quando os soviéticos levaram minha avó para o vale para ajudá-los a estudar as ruínas. A bruxa matou ela e ele nunca mais se esqueceu. Mas uma bruxa vinda direto do folclore russo? Parece improvável. Só tome cuidado. Tem alguma coisa no vale. Nada de bom acontece naquele lugar. Lara, espera. Eu tô captando uma transmissão. Você tem que ouvir isso. Responda! Nós precisamos de... extração imediata! Porra, aquela... tá andando. Não é possível, mas... Você ouviu isso? Era a bruxa! Tem alguma coisa definitivamente acontecendo lá. Seja lá o que for, eu vou descobrir a explicação. Mais algum sinal do vovô? Você ainda está no caminho pro vale? Não, mas vou voltar e procurar em breve. É só ir pelo caminho de madeira, pelo penhasco. Vai te levar direto pra lá. Não precisa entrar no templo antigo. É só descer o caminho de madeira pelo penhasco. Deve ter uma corda levando até ele. O caminho vai te levar direto pro vale. Uma veste cerimonial. Tem um pequeno acampamento aqui. Parece que o vovô chegou até aí, pelo menos. Você está quase no vale. Nádia, eu acho que encontrei seu vale sinistro. Não sei se é a Baba Yaga, mas tem alguma coisa aqui. Tenha cuidado. Essa é a terra dela. Contato inicial com um ancião nativo feito às 7 da manhã. Inicialmente pensamos que ele estava... Tem um tipo de pólen aqui no ar. As flores. O que você disse? Eu não estou entendendo. Tem alguma coisa errada.
A minha cabeça tá girando. Ah, não. É tarde demais. Ele vai morrer. Não, eu devo estar sonhando. Não é real, não pode ser. Continua andando. Pai, não, não pode ser. Não, espera. Estou perto. Espera, onde eu estou? Até onde vai esse caminho? Vem cá. Isso não é real. Não ele. Ai, para! Meu Deus, não! Eu preciso sair daqui. Há uma verdade por trás de tudo. Eu só quero ir embora, por favor. Não. Não. Isso não é... Quem é você? Venha e veja. Veja. Deus, isso não... Oxalá, Clirão!
vem! Seu pai, espera! Lara! Lara! Está me ouvindo? E você está aí? Sim, eu estou aqui. Eu acho. O que aconteceu? Você começou a tossir, disse alguma coisa sobre flores e pólen. E depois mais nada. Eu pensei que a bruxa tivesse te matado. Eu acho que eu estava alucinando. Meu Deus, eu espero que sim. Alucinando? Sim. Tem uma flor no vale que pode fazer com que as pessoas tenham visões. Mas os efeitos são muito fracos. Alguma ideia de que lugar é esse? Eu tô vendo uns dutos e canos. Soviéticos, aparentemente. Deve ser o posto avançado que os soviéticos construíram para estudar as ruínas. Minha avó era uma erudita e eles a trouxeram aqui para ajudar com as pesquisas, mas... foi a última vez que vovó viu. Só restou um sobrevivente, um oficial que saiu rastejando de lá semanas depois. Ele disse que a bruxa fez eles fazerem coisas. Alguém esteve aqui, recentemente, construindo por cima das ruínas. O que você está vendo? Um tipo de destilaria improvisada. Tem cheiro de flores. Porra, é claro! Ela está refinando o pólen, usando-o como arma. Não tem mágica aqui, Nadia, só alguém muito esperto. Mas espera, se só uma pessoa, o pólen não afetaria ela também? Se ela consegue resistir de alguma maneira, nós conseguiremos também. Isso foi forte o bastante. Só preciso colocar o balde no espelho. Já faz semanas que esses canalhas me arrastaram do gulag. Me tiraram de perto do Ivan e da minha filha. Me trouxeram para esse vale estranho. Eles me... Encontrei uma coisa. Um dos prisioneiros anotou uma fórmula que pode combater os efeitos do pólen. Tem que ter sido da minha avó. A bruxa matou, mas agora ela vai ajudar a salvar o meu avô, que nem nas histórias dele. Ai, Nadia. Tenha fé, Lara. Volte para a base soviética onde nós nos encontramos. Vou ajudar você a encontrar o que precisa. Minha netinha Nadia. A essa altura você já sabe. Estou indo para o vale. Para matar Baba Yaga, a bruxa. Parti em busca de vingança por... Não vou entrar aí de novo sem o antídoto. Não tenho palavras para descrever.